Gaúcho. Cheguei. Bola que caiu, era para o Anderson. Foi empurrado, é falta. Parou. Falta contra o time do Bangu na meia-lua. Uma falta perigosa, Mário Viana de binóculo e tudo, Mário. A falta existiu porque o atleta do Fluminense esperou ele não subir. Na minha opinião, deu errado. O Heraldo Leite está com o microfone da Globo no clima, Heraldo. Eu também acho que não houve falta. Cartão amarelo para o Fernando Macaé. A falta é perigosíssima. A galera quer o gol do Tri agora. Aqui no pique da Globo. Preparando-se Paulinho na risca da meia-lua. Jandir colocado também. Barreira compacta lá na marca penal. Preparando-se Paulinho. Essa galera tá com grito no gogó. Quem sabe pode pintar agora. Paulinho próximo da bola. Jandir tomando mais distância. Vai autorizar Zé Roberto Wright. Barreira ia caminhando. Reclama Zé Roberto. Manda que os jogadores do Bangu se coloquem perfeitamente. Caminhou Paulinho. Procurou. Paulinho, aos 31, numa falta primorosa, lá no ângulo direito, colocando o goleiro Gilmar, paradão, Paulinho desempata, aos 31 do segundo tempo, agora, Blusão 2, pode ser, Blusão 1, numa virada sensacional, o Blusão faz uma festa no Maraca, eu chamo Mário Viana com 2 N. Oh, legal! Viva! Fluminense!